Boas maltinha, daqui com vocês é Ruben Capa e sejam muito bem-vindos a mais um Hitman 2. Bem, no último episódio que fazemos esta missão, o chamado da noite, basicamente nós começámos esta missão, foi um bocadito mais curta, stealth, não foi assim tão mexida e pronto, e foi isso que aconteceu no último episódio. Hoje vamos fazer a linha de chegada, que chegámos a conhecer mais certos pontos sobre o Shadow Clarit. Vamos ter a Nova Zelândia e é isso que vamos lá fazer agora. E bora lá. Bora lá. Sair para amanhã. Sierra Knox e Robert Knox são os nossos objetivos principais. Welcome to Miami, 47. Estamos em Miami. The innovation race is on its last day, and it is down to the wire. Thousands of eager fans are gathered for the final laps of this unexpectedly close race. Sierra Knox is expertly piloting her red Kronstadt car. Her father, Robert Knox, roams the nearby expo building where Kronstadt is showcasing its new prototype car. The Kronstadt RK Mark III has seen fierce competition from the Chinese Kowloon Heavy Industries' new racer. Moses Lee, CEO of Kowloon, has taken a dominant lead and looks invincible. The stakes are as high as they can get. Tá com um gráfico muito bom. Aí que vamos nós. Tenho a impressão que isto é a mesma coisa que lá o gameplay do Coisa 2. Sir, I will have to check you if you want to pass, okay? How much time remaining? Don't worry, folks. This is just standard procedure. All right. Good job, sir. Thank you. Remember, folks, that endurance racing is... Agora deixem ver o que é que eu tenho. Tenho os tesouros para eliminar e basicamente... tenho aqui coisas para seguir. Obviamente depois posso checar mais coisas, mas eu vou tentar fazer esta missão de primeira. Eu não conheço nada disto, ok, maltinho? Para ser cá em baixo. Ok. Always going to be someone pushing, someone bumping into you, cutting you off. It's how you respond that decides where you'll finish at the end of the day. Okay. Can you see it all? Don't forget, the secret of endurance racing is to keep that car going until the end. This race is not over. Didn't change. I'd be off the Kronstadt team. Half an hour later, I was listening to Knox berate my skills to mechanic because the roll cage interferes with the radio signals from Sierra Suit. Vamos tentá-la seguir para ver o que é que se passa, obviamente, né? I don't give a rat's ass about it. Until you tell my sound to the entire week, and I'll come back in case Sierra decides to use that last pit stop. You're not careful. Deixa eu ver o que é que eu tenho.
Um dos mecânicos de qualquer. Não se consigo dizer este nome, saiu da equipa após discutir com o Grace Miller, chefe mecânico. Estou prisão constante, se firmemente fez chutar o balde. A equipa está fora. Está agora com mecânica menos. Sim, é um mecânico. All alone, 47. Time to make your move. Remember, folks, that endurance racing is all about getting your car to cover as many miles as possible. Ai, que nojo! Inside the Kronstadt pit. Agora I suggest sim. You talk to Grace Miller, chief mechanic. She could probably use some extra hands. Okay. Posso passar? Posso passar? Obrigado. Security guards. Some of them may work out you don't quite belong. Use the crowds to hide in if needed. Okay. Aquele ali nota. Obrigado. Fazer este primeira. You, you're the junior slip wrench who got injured yesterday, right? Como está? Great, this is your lucky day. Do well and there's a bonus in it. Got it? Got it. All right, everyone, look alive and get to your stations. Sierra, make him in for a last-minute pit stop, and I need you ready and able. You, rookie, get into position. Grab your preferred tool and be prepared. Today's your day to shine. Let's do this. You should investigate your station, 47. Yeah, one. Okay. It seems there are several ways to go about this. I suggest finding a pneumatic wrench. Procure uma chave de prateleira tactical. Onde é que anda isso? Não é martelo. Geradora. Entrar. I heard a couple of the guys talking earlier. They said the car was being rattled in that last lap. Chave inglesa. Wouldn't be the first time. Aha. A primeira? E nunca joguei isto, estou a falar a sério, estou a jogar a primeira vez. Obrigado.
De primeira. Basicamente, o que é que eu tenho de fazer agora? Talvez este. Falha de engrenagem, bip. É que até agora não tenho mais nada. Este já está. Este posso seguir. São ideias que eu capturo, mas. Ok, eu vou ver se consigo entrar alguma coisa aqui. Que ele está do outro lado. Depression. Blue Sea brings you high quality pharmaceuticals at prices you can afford. Parece que ele está do outro lado. Se por acaso eu cortar, você já sabe. Eu sei que isto é uma área restrita. Espero que eu faça o quê? Tem de ser para aqui, alguns. Tinha aqui algum sítio para metê-la? Posso arrastá-la para cá, para dentro, para aqui. Okay.
Ah, a Sierra já está morta. Está complicado. Está aqui alguns em cima. Eu vou meter lá para dentro ver o que é que se passa. Don't cut the red wire. Ok, ver se eu consigo ir lá para cima. Ok, pelo menos eu sou de segurança, eu ainda consigo passar despercebido. Ele deve estar por aqui alguns. Ok. Que ele reconhece-me, ok. Deixa eu ir. Deixa eu ver se eu consigo ir para o outro lado. Como assim? Gazua, porra, não tem gazua. Ok, deste lado consegui. Ok. Ok, ao pé de uma ideia. Parece que estou a conseguir chegar a algum lado. Isto aqui é engenheiro de qualquer coisa. Down here as fast as light. Gotcha.
Ele está lá em cima. Robert Knox has a race car on display in the expo building. The show staff is under strict instructions to summon him at any sign of malfunction. Apparently, Knox trusts no one to fix his car but him. Perhaps it's time to poke around. Então é isso mesmo. They do say one should never mess with another man's wheels. Okay. Good. I dare say this should get Knox's undivided attention. Ok. Vou chamá-lo. Fixe, agora estou a chamá-lo. Vou para aqui antes que ele me beije. Estou a fazer as transmissões assim à primeira, mas eu sei mais ou menos como é que funciona o Hitman, por isso. Tenho que estar à espera dele. Está a demorar muito tempo. Ai, está ali o gajo. E agora? Rumors on the corporate grapevine. Apparently, Knox wants to do a large-scale field test. Hang on, 47. Robert Knox's calendar shows a meeting with a Ted Mendez, a defense funding consultant with the US military. It must be related to that robot. Maybe you can find Mendez somewhere. Ted Mendez, a defense funding consultant with the US military, is scheduled for a private demonstration of a new Kronstadt robotics project. Sounds like a way to get up close and personal with Robert Knox, 47. Outsourcing told me there'd been a request to reach out to Jim Pope. The reply back had been positive. Parece lá embaixo. Ainda há bocado acabei de subir. É por ali. Este que é aqui, deste lado. Ainda há bocado passei por ele, é sério. Ted Mendez, one of the country's most influential military grade money men. This must be connected to Kronstadt. É que eu ia buscar aquela coisa. Eu precisava de. Bill, it's Ted here. Just returning your call before heading over to the expo building to meet Knox for the new combat android presentation. No, not yet. I'm letting him stoop. The guy's a genius and you know what they're like. He's pretty lacking any discipline and respect. Last time I tried to have a meeting with him, he had me sitting in a room for 4 hours. Se calhar é melhor posta que eu tenho agora. I'll head up when I feel like it. Alright, I'll call you after the presentation. Speak then. Tem que ir com calma.
Don't throw that. Nice day for it, isn't it? Tenho que esperar para a oportunidade certa. Ele vem para aqui, eu vou para ali. Que é uma matança, não? Aí está. Se ele acorda é o caraças. Antes para mim é que remediar. Scheduled to take place on the upper floors. Please feel free to use the stairs right over there. Obrigado. Greetings, sir. Tá, obrigado. Tá muito bom agora. Mr. Mendez, right this way, sir. Estou para fazer companhia? Participa de uma demonstração. Anymore. The glory is gone, Ted. But luckily, Kronstadt has a solution for that. Imagine this. Android infiltrators operating in the field, disguised and fully embedded, ready to strike at a moment's notice. Indestructible robotic operators who can infiltrate the deepest sanctuary of any adversary, striking an unseen fatal blow, a surgical world. Imagine an army of them. Como é que eu faço fully isto? Equipped android medics. Vem dois gajos atrás de mim. Chama-te a badada doctrita. Bringing them to safety or patching.
snatching them up then and there. Android pilots delivering payloads deep inside enemy territory with uncanny precision and minimal collateral damage. All right, Mendez, it's very straightforward. Let me show you. I just pick any of the pictures on the desk, then I use the scanner to upload the biometric data, and Pallas will do the rest. Target acquired. WP. Obviously, the final system won't rely on you manually feeding it biometric data. This is still a prototype. This is a pivotal moment. Looking good, man. Looking good. Pallas is entirely foolproof. All you need is to pick a photo from the table and scan it just like I showed you. It's perfectly safe. Go ahead. Make my day. Peraí. What's up? Onde acabou? Calma. Calma. Sei que há aqui uma sala ao lado que eu tenho a fotografia dele. Caraças. Greetings. Collecting pictures of celebrity entrepreneurs now 47? What are you thinking? Estou a pensar, espera aí, que eu não acabei ali. Já foste. Go to hell. Both targets down. Well done, 47. Head for an exit and we'll speak again soon. Eu estava a pensar nisto há muito tempo. Peraí, eu vi há bocado ali esta fotografia e estava a dizer foto de Robin Knox. Depois é que eu percebi que era. Que isto fazia aquilo, ok? Feito? Podia ter feito isto há mais tempo, mas eu também não sabia, né? Até logo! É isso, maltinha. Parece que a gente conseguiu, mas... Tive que dar aqui um bocado de corda. São boas opções, como vocês veem. É isso. Desbloqueámos nível 5, banheiro não sei o que, mais uma pistola, fiz. Peixe! É isso. Não. Como assim? Bicos a saída. O que é que me vais mostrar? Berlin. Shanghai. Montreal.
We're bleeding operatives. Panic is spreading, and now we are axing our own? Knox was a traitor. He would have caused incalculable damage. And he won't be the last. This is exactly what the enemy wants. We need to fight the sickness, not the symptom. And I have just the tool for the job. Right. Boy. The Burnwood woman. Eric Soders warned you about her, didn't he? The Crusader. I can handle Miss Burnwood. Everyone hates power until you offer them some. And you ought to know. ICA speaks the enemy's language. We need them. And once we don't? We'll cross that bridge when we get there. Fact remains, we are shadowboxing. We need to know who we are up against. I was getting to that. His name is Lucas Gray, the late Mr. Cobb's head of security. Cobb was ground zero, first of our operatives to die. It had to be one of his staff, someone with military training and access to the plane. Grasping at straws. Gray is a mercenary, a veteran of every backwater tragedy you've ever ignored on the 5 o'clock. Nossa, vamos ter que enfrentar isto no fim de certeza. Sierra Leone, the list goes on, but before 89, nothing. No records of any kind. Now, come on. CIA, KGB, plenty of spies went dark. After the curtain was lifted, I cast a very wide net. Lucas Gray simply does not exist. Okay. If you're all quite done wetting yourselves with excitement, I couldn't give two shits where he came from. I only want to know one thing. How does he know about us? Okay. I swear to God, this Hearts and Flowers crap will get us both killed. Can't you see? Your so-called friend is working for them now. He's not the man you knew. This is his fight too, Olivia. Even if he doesn't realize it. Like it or not, 47 is our last and only lead on the partners. He needs to remember. He's coming for us. And unlike you, he won't hesitate. Just get me inside. Rico, I need a favor. Oh. Uou, acho que é a única coisa que eu digo. E quem, maltinha? Vamos ficar por aqui. Missão vai ficar para a próxima dia, já sabem. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like. Inscrevam-se, não são inscritos. Isto é tudo para o Serra Bancaba. E fui.